Sabina. Eu nem dei abraço no seu hoje, né? Bom dia. Bom dia. Eu cheguei muito tarde hoje. Mãe, eu tô indo lá, tá? Vou filmar, gente. Obrigado. Será que você vem? O que nós vamos fazer hoje, Alexandrina? Escondidão. Escondidinho de mandioca. Escondidão de mandioca. E o que você tá escondendo de mim aí, que eu tô vendo em cima dessa mesa aí? Não, eu tô secando. Olha aqui, ó, os presentes. Não, eu quero saber os presentes que você ganhou. Olha mulher. Aqui, ó. O liquidificador. O liquidificador. Bonitão? Nossa, lindo. Legal. Lindo. Quem que mandou isso aí pra você, Fia? Ai, filho. Foi o Leandro. Não, foi aquela menina, foi a Lu. Foi a Lu. Foi a Lu, né? Acho que foi a Lu. É. Tu não vai tirar essas coisas aí de cima? Eu vou. Vou tirar. Quer ajuda? Era pra você ver. Ah, era pra eu ver. Era pra você ver, senhora. Tá ganhando presente. Pois é, ganhando presente. E isso aqui é presente também, esse outro? Também. Por quê? É um monte de faca. A mão de faca? É. Acho que foi o Leandro que mandou esse, então. Será que foi? Foi, porque eu falei pra ele, ele perguntou o que dá pra Alexandrina. Eu falei, ah, panela, faca, sei lá. Então foi ele. Escondidinho, Alexandrina. Escondidinho de mandioca. Quem que ensinou você a fazer isso aí? Foi lá na Bahia que eu aprendi. Dona Sinhá. Também. Dona Sinhá de novo. Lindo. Fazia com mandioca mesmo? Fazia com mandioca, era. E ela tinha muita mandioca. É. Mas dá pra fazer com batata também, dá pra fazer com batata. Mas você quis com mandioca. Eu quis. Mas fica mais gostoso? Fica. Tu acha também que fica mais gostoso? Eu acho... Ah, eu como os dois. Eu gosto dos dois. Eu gosto dos dois, Chico. Tá bom. Ah, eu comprei uns 2 quilos e pouco de mandioca e 1 quilo dessa carne seca aí. Aham. Agora, a carne seca não precisa dessa... tirar o sal dela? Eu vou pôr ela pra cozinhar. Tá. Uma mulher ontem de noite ligou me pedindo uma receita de bolo de milho. Uhum. Vamos fazer? Vamos. Dá pra fazer. Hoje também? Hoje. Mas tu tem o milho? Eu tenho tudo. É milho fubá de milho. Ah, de eu fubá. Tenho tudo. Vamos fazer então. Vamos fazer. Tá. Faz os dois hoje então. Faz os dois, é. Sim, senhora. Vamos então. Pôr. Deixa eu pôr aqui, ó. Porque essa carne vem bem salgada, não vem? É, muito salgada. Tá. Ô, Alexandrina, teve uma pessoa que falou o seguinte também. O seu tempero é sempre o mesmo, né? É sempre o mesmo. É. Tempero baiano, tempero baiano, pimentão, tomate, cheiro verde, coentro. Isso. E o tempero pronto. E o teu tempero pronto, isso é. O tempero pronto, sempre é o mesmo. Que um dia nós temos que fazer, porque eles estão cobrando também. Dá pra fazer hoje, que tem um pouquinho de alho aqui. E tem coentro também? Tem salsinha. Ah, mas você vai fazer com salsinha então? Vou fazer com salsinha. Oh. E eu vou fazer hoje, ó, porque o alho tá nascendo. Tá brotando. Eu ganhei esse daqui. Tá, então vamos fazer hoje então. Vamos fazer 3 receitas. Nossa, pelo amor de Deus. 3 receitas. A mulher não para. Não. E eu tô com fome, Alexandre. Eu vou comer uma banana sua aí. Não, você não quer tomar café? Não, café não. Eu quero. Não? Só então, se fosse como? Comida, mas agora eu não vou falar. Fazer... Não, ó, tem banana. Vou comer banana. Tem mexerica, tem maçã. Vou comer banana. Então você pega lá. Vamos. Deixa eu cortar isso aqui, ó. Pra cozinhar. É, primeira coisa é cortar isso aí, porque isso aí tem que tirar o sal, né? Tem que tirar o sal, é. Tu vai cozinhar na pressão? Como que é? É, na pressão. Corta em pedaço ou desse jeito, grandão mesmo? Em pedaço. Pedaço é melhor, mas... Tira melhor o sal, né? É. O homem ontem... Ligou? A mulher ligou ontem. É, pra? Ah, ligou... O marido, a filha e a sogra. Falaram os três? Falaram os três. O que, que eles falaram? Aí, então, ela que tá pedindo pra eu mandar uma receita do bolo. Do bolo. De milho. Uhum. É, de fubá. Aí, ele falou assim, ele falou muito engraçado, falou assim, que acha que quando você vai embora eu bato no Valdomiro. Eu já tinha falado isso pra você, já. Olha, mas eu não vejo marca nele, eu acho que não, então. E ele falou assim que o Valdomiro tá se garantindo muito com a receita dele. Uhum. Que não vai me derrubar. Vamos ver. Aí eu dei risada até umas horas. E o Valdomiro foi onde agora? Agora ele foi lá acertar o documento do carro. Ah, então ele vai demorar, né? Agora ele vai demorar. Tá, mas então quando ele voltar... Não, mas ele não demora muito, não. Porque
levou o Murilo. Quando leva a criança assim, ele dá a frente. Tá. Ah, é bom levar a criança. É. Podia levar eu, que já tenho mais de 60 também. Então, também. Também dava. Também dava. Mas aí eu quero botar ele pra falar o que, que vai ser a próxima então, coisa que ele vai fazer. Daí, quando ele chegar. Tá bom. E você ficou feliz com os presentes? Ai, eu fiquei muito feliz. Nossa, mãe do céu. Não é gostoso? É muito gostoso. Caiu a carne? Eu não vi, não. Acho que não. Não, acho que não. É muito gostoso receber os presentes. É, e tem muita gente pedindo seu endereço, eu tô dando. Vai dar mais, que eu vou receber mais presentes. Não ridique o seu endereço, não. Não ridique o meu endereço, dá pra eu receber mais presente. Também tem que agradecer, né? Pois é, por isso que você tem que saber quem deu o presente, Alexandrina. Ai, menina. É, então nós vamos no fim do vídeo, nós vamos aprender. Agradeço quem mandou. Quem mandou os presentes. As facas e quem mandou o liquidificador. E o liquidificador. Não, mas o do liquidificador. Tem um nome. Tem um nome. Ah. A faca. A faca que não. Tá dando pra cozinhar? Tá. Pra cozinhar um pouco. E depois ela fica assim, dentro da mandioca, ela não vai ficar muito salgada, porque ela fica escondidinha. Ela fica escondida, né? O sal vai ficar escondido. Ah, mas quem achar ela, pega o sal. Mas aí tu salga o prato ou fica só com o sal da carne? Não, tem que pôr um pouquinho de vai sal na pôr. Mandioca. Você não quer comer, Solana? Eu vou comer. Se quiser café, tem café. Não, eu não vou tomar café com fome, não, que não presta pra mim. Ah, é? Não, ok. Você viu? Você tá... quer vi? Não, eu filmei. Então, Alexandre, vai ficar o quê? Meia hora, uma hora aí? Quanto tempo? Acho que uma hora. Uma hora na pressão? Uma hora na pressão. Enquanto isso, descasca a mandioca. Tá legal. Quer que eu ajude a descascar, Alexandrina? Aí eu quero. É porque ela não tá fácil, né? Não, ela não tá tão boa assim pra sair a casca, não. Tem umas que é melhor. Passa no espremedor de batata. Ah, tem que passar? Tem. Não pode amassar no garfo? Ah, não fica bom. Fica aí, depois a gente vai comer, o negócio tá mal. Não tá bem feito. Mal amassado, não tá bem feito. Vou pôr em duas panelas, depois eu ponho. Você não tem outra panela grande? Ah, mas a panela grande demora, né? Não, é bom, mas eu não tenho grande assim. Ah, tenho. Ué, eu lembro dessa panela, Alexandrina. Ah, quer que eu pegue lá? Quero. Meu armário lindo. Eu olha, lembro. Ele ainda vai filmar. É. Eu sempre pego essa panela aqui, eu não sei porque você tá falando que não tem. Que não tem, menina? É. Esqueci. Oxi. Eu tô sabendo melhor que você, a sua cozinha. Né? Ah, eu acho mais esse armário horroroso. Esse armário tá cozinha contado. Esse armário... Essa semana... Olha o cheiro da carne. Tá cheirando. A carne cheira, a carne seca, né? Cheiro de cozinhada já. Cheiro de cozinhada, um cheiro de boa. Porque carne de sol, né? Você já fez carne de sol com abóbora? Não. É uma delícia. Chama que bebe. Que bebe com carne de sol? Aham, é. Eu já aquela vi... abobrinha japonesa. Ah, com a japonesa, é. Doce? Aquela, é. Aquela redonda. Isso. Bem cascadura, uhum, né? Bem cascadura, que dá trabalho descascar. Dá. Nossa, mas ela é muito gostoso. Mas você sabe que dá pra comer a casca daquela abóbora japonesa? Dá, dá. Dá, tem um doce que faz. Com a casca é. E a abóbora. Ih. Olha, tá vendo? Tá bonita? Tá boa. Tá boa? Oba. Aí, ó. Pera aí que eu vou... Tu vai experimentar mesmo. Eu vou experimentar. Você já comeu essa carne assim cozida?
Você cozinha ela e frita e depois faz pirão de leite e come salgado. Nunca comeu? Não. Nossa. Essa é uma receita boa. É uma delícia. A avó das meninas fazia isso lá. Que delícia, Chico. Haja sal. Ah, é muito salgada, né? Uhum. Tu vai jogar água fora e lavar de novo. Uhum. Passar uma água. Assim mesmo com a faca que faz? É, quando... Eu pico assim. Mas quando... Compra aquela carne grande, de sol. Ah, aquelas mantas. Aham. É melhor. E não dá pra passar no moedor de carne isso? Não, não fica bom. Fica muito moído. Fica uns pedacinhos muito pequenos, é isso? É, muito pequeno. Melhor assim. Ou então se tivesse aquela centrífuga. Aquele processador. É, é. Você gosta daquilo ou não? Eu gosto. Olha lá. Mas gente, o meu queimou. Ah, você tinha um? Eu tinha, mas queimou. Olha lá, gente. Quem quiser dar um multiprocessador para a Alexandrina, ela tá precisando. Então, eles perguntam para mim o que você tá precisando, eu nunca sei. Agora. Agora é a panela de pressão. Estou descobrindo, uma panela de pressão grande e um multiprocessador. É. Bom, agora é os temperos do escondidinho, agora é os temperos do escondidinho. Pimentão, tomate, molho de tomate, salsinha, cebolinha. E o tempero da Alexandrina. É, o tempero igual. Vai ter tempero baiano hoje também, não? Também. Então é o tempero de sempre. O tempero de sempre, é. Tempero não se muda. Não? Não, assim, a comida... É, porque você gosta desse tempero, né? É, não, porque sempre eu fazia assim, com tempero assim. E a carne tem que ser bem temperada, carne sem tempero não é carne. É o quê? Ah, fica sem graça a comida. Papelão? É, sem graça, tem que ser bastante tempero. Porque dali parece que as roupas eram melhor. Que eu vou deixar aqui pra você filmar. Tá bom. Tá bom? Não, você ia botar onde? Daqui já pode pôr? Pode misturar, né? Eu vou deixar aqui em cima, ó. Aqui, ó. Então, já mistura os temperos tudo na carne. Vai, tudo vai refogar carne. Tudo junto. Uhum. Pode ser. Esperando, né? Ah, não, é o seguinte, quem sujar a louça, por favor, lave a louça. Eu estou cansado. Ai, meu Deus!
Exausto, Valdomiro, não tô te conhecendo, Valdomiro. Valdomiro, você ainda vai. Não sai não, porque você ainda vai ver. Vai falar lá o que é que vai fazer. É, Valdomiro, vem cá então. Vamos conversar agora? Vamos conversar agora? Vocês. Os dois vão ficar juntos aí. Você vai falar sobre o quê? Vamos falar sobre a sua carreira profissional daqui pra frente. É isso, peraí. Tem um escondidinho querendo sair aí já não. Já tá bom, não? Daqui a pouco, filho. Daqui a pouco, né? Ó, se for falar se você for falar sobre a... A sua carreira profissional. Não, profissional como assim? Como cozinheiro. Ah, como cozinheiro, não. É, você vai fazer uma parceria com a Alexandrina, você não vai competir com ela. Não, só vou fazer assim, um trabalho de mestre cuca. Sim, é isso mesmo. É, não é do dia a dia, sim. De vez em quando, né? De vez em quando, não precisa fazer igual a Alexandrina. Isso. Você vai mostrar o que você sabe fazer. Você já decidiu o que você vai fazer? Mandioca com costela bovina. Mandioca com costela. É, ou a vaca atolada falando. É, isso fala a vaca atolada também, né? Isso, isso. Legal. É. Segunda-feira não pode ser pra você. Ah, não, segunda-feira não. Não tem jeito, não, né? Não, então tá bom, então a gente vai marcar depois. Isso, pode ser. Eu só queria saber se você já está preparado. Preparadíssimo. Preparadíssimo? Vou derrubar a Alexandrina. Tá bom. Mas é duvido. Eu acho melhor vocês darem as mãos, viu, gente? Porque se um derrubar o outro, vai ficar faltando um pedaço nesse casal, hein? Não, mas depois que eu saio daqui, diz ela que o rapaz tava falando de que ela... Não, diz ela não, quem disse foi o povo. É. Diz que dá na porrada, fica do mesmo jeito, como tamanho. Então é vaca atolada mesmo que vai vaca sair. Vaca atolada, vaca atolada. Beleza, vai ser no fogão de lenha. Fogão de lenha. Beleza, então melhor. Tá bom. Fica mais gostoso. Tá, agora você precisa me falar o que eu preciso comprar pra isso aí. A mandioca. A costela e a mandioca. Mas eu não sei comprar costela, nós vamos comprar junto. Não, eu vou não, você vai lá. Comprar naquele açougue. Naquele açougue lá, né? Isso. E a mandioca é quanto? Quantos quilos? 3 quilos? 2 quilos? Ah, uns 2 quilos, né, Nico? É, uns 2 quilos. 2 quilos dá. É, 2 quilos, é. 2 quilos. E os temperos? Aqui. Não, temperos, gente. Não é o tempero da Alexandrina, por favor, né? Você não vai copiar ela. Não, o tempero. Mas ela não sabe. O tempero. Não, o tempero que a gente faz aqui em casa. Não é que é dela. Faz em casa, é diferente. Mas, Valdomiro, mas o que, que adianta você fazer com o tempero da Alexandrina? Você tem que dar o seu tempero. Uma comida bem temperada tem outra classe também. Lá em Taubaté, quando você fazia, não era assim. Como que era? Não, eu usava tempero, sim, do meu jeito. Então eu quero desse jeito. É equivalente ao tempero que ela faz, que eu gosto de tempero bem. Bem arrojado. Mas não vai uma pimentinha, alguma coisa? Não, na mandioca, na batolada não. Não, não. É o tempero simples. Valdomiro, bom, mas simples. Eu esperava um pouquinho mais de você do que só o tempero da Alexandrina. Depois você vai ver então. Vê não, eu quero comer. Também. Tá bom, falou, Valdomiro. Vamos comer, gente, vamos tirar. Ela tá eufórica, ela tá eufórica. E esse bolo bugaiado aqui? Como é que faz? Não, esse bolo bugaiado a gente vai comer ele também. Tá uma delícia. Ele tá uma delícia. Ele só tá feio. É. Pensa num feio gostoso. Uhum. É esse bolo. Dois aí? Show de bola. Pessoal, melhor hora. Experimentar o escondidinho. Olha, gente. Tá uma delícia. Pois é, não tem como ficar ruim isso. Não de oca. Carne de sol. A mão da Alexandrina, ó. Vocês podem invejar porque hoje tá bom. Alexandrina. O que nós vamos falar hoje aí pra turma? Você tem que agradecer os presentes que você andou ganhando, né? Pode falar o nome das pessoas? Pode. Agradecer a Lu, que ela me mandou o liquidificador. Lu de Campinas. Lu de Campinas, né? Lu de Campinas, que Deus abençoe a ela cada vez mais, como eu já falei. E a Leandro, tem certeza que foi ele. Foi. E a Leandro que me mandou... Dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos, que me mandou o paqueiro. E aí mandou um pra mim também. Então, Leandro, valeu, cara. Valeu. Que Deus abençoe vocês todos, ao Brasil todo. E que a comida tá uma delícia. E a todos que ligam pra mim, que Deus abençoe também. E um bom almoço pra vocês, porque aqui tá delicioso. Pessoal, ó.
Alexandre, eu descobri hoje que a Alexandrina adora que liga pra ela. Então o número vai aparecer aqui embaixo. Vocês podem ligar pra ela a hora que quiser, menos de madrugada. Vocês que moram no Japão e em outros lugares, assim, toma cuidado pra não acordar ela de madrugada. E o endereço dela, quem quiser mandar algum presentinho pra ela, hoje eu vou colocar aqui embaixo no vídeo, tá? Valeu, pessoal. Obrigado. Ah, um abraço! Um abraço! Peraí! Um abraço coletivo, tá, né, gente? Mundo. Que não dá, são centenas de pessoas que pedem. Se sinto abraçada. Se sinto abraçada, isso aí, ó. Se sinto abraçada. Que aqui tem muito amor. Muito amor pra dar pra vocês. Falou. Obrigado, gente. Um beijo. Ah. Falou, Alexandre. Thank you.